Sam Freaky, Pizza is gorgeous. Shout the heads, welcome to Speak and Behind the Pillars, Jefferson, Big, Lucy, Marcel Lim, the Search for the Channel, the Sam Lim, the Community for the Channel. And so all, the Bruno Bruni, the Lina Medina, and Nico Pagliari, and those of us sitting together, this is what you guys, we can do that. Batista Gomez, you are just making a good cheat. Thank you. Galera, se alguém quiser dançar essa última música, vocês podem curtir com aniversário no palco, pode levantar, pode ir. Ou pode ficar sentado também, pode ir. Ah, quem tirou foto, fez videozinho, vai postar no Instagram, marca lá Bruno Bruno Bebê, que aí eu consigo ver vocês, vocês conseguem me ver. Fica pra posteridade. O Lu Alves está por aí ainda? Cadê o Lu Alves? Não foi embora, tô mal. Preciso conhecer, rapaz. Cante como uma garota.